Fala pessoal, aqui quem fala é o Link, você está no LP Gameplay, se liga só galera, com mais um vídeo aqui de Last Day, trazendo aí a senha do Bunker Alpha do dia de hoje. Anota aí então, compadre, o negócio é o seguinte, 27121 galera, beleza? 27121, então é isso aí galera, espero que vocês gostem do vídeo, se inscreva no canal, principalmente né? Nessa cheat aí. Então, nos vemos aí no próximo vídeo ou na próxima live, hein? Valeu e falou!